Na verdade, tô chegando aqui agora pra votar, tá bem tranquilo, sem fila, né? Espero que o resultado seja positivo, que a gente consiga mudar o curso do país. Tá muito difícil as coisas. E Lula 13. Qual canal da Globo a gente vai passar? Já vou ligar logo a televisão pra mim. Não, pra te falar a verdade, não confio não, mas vamos ver, né? Vamos ver se não vai ter nenhuma ultrapassa nesse negócio aí, mas vamos que vamos. Com 16 anos, eu votava no Partido dos Trabalhadores, acreditava, porque eu sempre, né, sou do Piauí. Então eu vi que ele roubou muito. E aí, Lula? Eu sou Bolsonaro! Faz o L lá ali, pô! É, Lula! Que ele não tomou a vacina do Covid, falou bem claro no debate. Então meu voto é Lula por quê? Vou beber latão a R$5, comer picanha por R$20, amor. A gente tá ganhando, pagando um quilo de carne, 3 pedaços, R$49. Aí tô votando no Bolsonaro. É Lula, é o L!